Olá, pessoal! Uma ótima tarde para vocês. Nosso último dia do nosso workshop de vendas no varejo. Hoje eu não estou sozinha. Hoje eu estou acompanhada. Boa tarde, do Daniel. Ele é gerente da Pernambucanas em Juiz de Fora. Já já eu conto a trajetória dele, porque nós dois vamos conversar hoje sobre técnicas para alcançar o sucesso em vendas. Daniel Moreno, é possível alcançar o sucesso em vendas? Sempre. Sempre. Sempre, sempre é. Adoro sempre. É mais do que possível, né? É, a gente, se a gente se dedicar, estratégia, eu acho que é estratégia, planejamento e dedicação, caminho, né? Vamos lá, conhecendo um pouquinho do Daniel. O Daniel, ele é gerente da Pernambucana, das lojas pernambucanas. Tem 16 anos de empresa, né, Daniel? Ela é da minha terrinha. Na verdade, ele é do meu estado, né? Ele é de Taubaté, lá em São Paulo. Mas Taubaté é muito próximo ali da capital, né? Pertinho. Bem pertinho. Somos vizinhos. Vizinhos, somos vizinhos lá. Ele, ó, ele gerenciou a loja no norte do Paraná. Gente, vocês não vão acreditar. Nem eu acreditei. Nem ele está acreditando. O mundo é muito pequeno. Ele gerenciou loja na cidade de minha mãe, que chama Goiôerê. Vocês não estão entendendo. Goiôerê, da minha mãe e dos meus primos. Eu tenho três primos que moram lá, minha família, nascimento, enfim. Já olha, pode que falar coisa. Que é do pé vermelho já. É do pé vermelho. É, e no centro-oeste do Paraná, também em Maringá, cidade de meu pai. Olha, nós estamos aqui muito parceiros. Inaugurou a loja no Shopping Jardim Norte, aqui em Juiz de Fora. Participou da inauguração das primeiras lojas no estado do Espírito Santo. E agora veio para cá e inaugurou, tem 2 anos que está na cidade, inaugurou a loja no centro de Juiz de Fora. Gente, exatamente. Lojas pernambucanas. Que vem, tem muita história boa pra gente contar. Obrigada, viu, Daniel, por aceitar o convite. Obrigado eu pela oportunidade, agradecer ao Thiago também, ao grupo todo, pela chance de contar um pouquinho, não só da minha carreira, como da empresa que eu trabalho. Isso é muito bom. Isso é muito bom mesmo. Essa troca de experiência sempre é bom. Eu fico muito feliz, sabe por quê? Porque, como eu te disse, eu trago algumas técnicas, algumas experiências, mas quando a gente fala de prática, é tudo. Né? Sim, prática. 16 anos, né? São 16 anos cuidando de venda, de gente, liderando, que é uma coisa muito interessante também. Antes da gente começar, eu quero mostrar alguns dados aqui, que o Daniel também conhece, talvez conheçam alguns outros, mas olha esse dado aqui para você ficar esperto aqui aí com a gente. Ó. A importância de um bom atendimento para alcançar o sucesso em vendas. Vou dar alguns números para vocês aqui. Ó. 40% dos consumidores em 2016 valorizaram mais a qualidade do atendimento do que do produto. 60% dos consumidores já tiveram a intenção de fazer uma compra, mas desistiram por causa do mau atendimento. Bom, tem outros tantos números, mas eu quero trocar uma ideia com você, Daniel. Faz sentido isso para você? Faz. Faz muito sentido, porque independente do segmento do varejo, tudo que envolve pessoas envolve contato, e quando envolve contato não tem jeito. É empatia, é atendimento. Onde envolve pessoas, aí esses dados estão aí para certificar isso. Mas independente do varejo, como eu falei, do segmento, envolveu pessoas, tem que envolver atendimento. Não tem para onde correr. Estávamos conversando antes de a gente começar, que há diferença de atendimento por cidade, por estado. Conta essa experiência para a gente. É cultural, né? Como eu tive a chance de gerenciar outras lojas em regiões até que eu não conhecia, como no Paraná, onde a cultura lá, por ser uma cidade menor, eu vou dar um exemplo de Goiôerê, uma cidade que tem 20 mil habitantes. O pessoal é mais próximo, então o atendimento tem que ser de maneira personalizada de acordo com a cidade que você está. Em Juiz de Fora, já é uma cidade um pouco maior, então o atendimento tem que ser personalizado de acordo com a cultura das pessoas também, entendendo a cultura da cidade, do local onde você está inserido. Se a gente for para São Paulo, o modelo de atendimento também é diferente. Mas no geral, quando a gente resume tudo, tudo é pessoas. É a maneira como a gente atende as pessoas. Isso aí não vai mudar. É o que a gente conversou nos dois primeiros dias, né? É observar quem são as pessoas. É observar. Não é abrindo. Isso. É observar onde você está inserido. A gente pode ter diferenças culturais, mas o atendimento sempre tem que ser o mesmo. Muito legal. Isso aí não muda. Muito legal. Gente, hoje esse bate-papo você vê, né? Gostoso demais. E aqui, presta atenção conosco, vem cá. Porque o Daniel tem muito a contribuir, porque a experiência dele no varejo, nas lojas pernambucanas, podem trazer para a gente aí alguns insights para a gente seguir aí nosso caminho de sucesso, né? Então nós vamos falar sobre tudo isso, ó, como abordar um cliente quando ele entra na loja, como driblar, eu só tô olhando, né? Tem gente que fala, ah, meu Deus, famoso, nossa, esse só tô olhando, ele é gigantesco, né? Em qualquer lugar, né? Eu não sou a rainha do só tô olhando, tá, gente? Mas eu sempre falo outra frase que eu acho melhor, vou ensinar depois. Ah, você já usou, eu já tô olhando, né?
O quê? 1 milhão de... Eu sou paulistana. Imagina você entrar na 25 de março. É só... Tô só dando uma olhadinha. É, dá pra até andar com uma placa lá. Só tô olhando. É mais fácil até. O que posso fazer nas etapas de demonstração e argumentação para aumentar minhas vendas? Percebo que os meus funcionários têm muita dificuldade no fechamento da compra. E quais as técnicas que posso aplicar neste momento? Acho que é o meu ou é o seu. Não tem problema não. Aqui, gente, a gente está ao vivo. A gente está ao vivo e a gente assume que a gente está. Vamos seguir. Vamos lá. Olha só. Antes de a gente continuar o nosso bate-papo, Daniel, nós estamos com um projeto aqui na Voito que é bem interessante, chama Formação All Win. O que é essa formação, pessoal? Tudo, todas as formações da Voito no seu currículo, num pacote só. Tudo, tudo mesmo, é verdade. Tá? Cursos e mentorias para alavancar os seus resultados, tá? Tem curso meu também, tá, gente? Ó, dois. É, além disso, você terá acesso a todos esses bônus aqui, ó. Mentorias, workshops, como este aqui. É, materiais educativos, o Clube do Network, que é sensacional. E o nosso querido Pocketbook for You, que é sensacional. Resumos de centenas de livros, best-sellers para você trazer mais conhecimento para sua carreira. Que tal, hein? Entra aí no nosso, na nossa plataforma, no nosso site. E ó, é só se inscrever e ter a nossa formação All In. Fechado? Perfeito? Bora? Bora que... O pessoal lê uns livros do sorteio, né? O pessoal pede tem, bastante, tem, né? Tem sorteio. Eu olhando lá, se inscrever. Aqui, depois você acessa a Pocketbook for You, que você vai ver vários resumos. Tem alguns que a gente já narrou, tem a locução, tem o vídeo e tem o texto. Perfeito. Então você vai viajando por vários conteúdos, várias formas o conteúdo. Vamos seguir. Gente, estamos ao vivo aqui, ó, em tudo isso aqui, tá? Facebook, Instagram... No YouTube estamos ao vivo, é agora. Ah, só vale se você participar. Então pode mandar pergunta que a gente responde aqui na hora. Pra mim e pro Daniel, na verdade. Isso aí. Pode mandar pro Daniel, que hoje ele é o nosso convidado especial. Daniel, eu quero começar aqui pra gente falar um pouquinho sobre o processo de vendas. Ele não muda, né? Na verdade... É quase um padrão. É um padrão. É a abordagem, quando o cliente chega, a sondagem, você saber o que ele quer. Aqui é um momento muito importante. De fazer a pergunta certa? Sim. Demonstração, argumentação e fechamento. Como que vocês trabalham isso lá na Pernambucanas? Acho que cada loja, né? Cada empresa tem um padrão definido já. Uhum. Né? E com nomes diferentes para a mesma coisa. Então lá não muda. Lá é identificar o cliente, que no caso pode ser abordagem, cumprimentá-lo. Aí vem demonstrar o produto para ele ou identificar as suas necessidades. Igual eu falei, não muda, né? Cada empresa põe um nome diferente, mas o padrão original é esse. É abordar o cliente, sondar, depois demonstrar para ele, ver as necessidades, o que, que ele está querendo. Por fim, a argumentação e o fechamento da venda, né? Que tem que ser tão importante quanto a abordagem. E esse aqui faz parte desse aqui? Esse aqui ajuda nesse aqui? Na verdade, tudo, né? Uma coisa liga a outra. Liga a outra. Se errar aqui, pode ser que você já não cumpra mais nenhum. Nenhum desses processos. Por quê? Porque a abordagem... É o primeiro momento, o primeiro contato com o cliente. É o primeiro contato. Quando ele entra na sua loja. Perfeito. E isso tem que ser feito da maneira mais natural possível, né? A abordagem, ela tem que ser feita de maneira natural. Ela não pode, embora exista um padrão, ela não pode ser de forma robótica, nem totalmente padronizada, a ponto do cliente perceber que você está ali só cumprindo um padrão. Ela tem que ser de maneira bem natural. É, e hoje a gente fala muito disso. Eu falo que nesse momento da abordagem, não é só na hora que o cliente chega pertinho de você. É todo o tempo. É o jeito que você anda na loja, é o jeito que você fala na loja. O jeito que você olha pra ele. A postura que você tá. Sim, a postura. Porque às vezes o cliente tá no outro corredor, você tá assim. Aí ele chega, você tá assim, ele já percebeu, né? Já. Ele já viu de longe, ele é esperto, né? Muito, né? E na sondagem, a gente peca um pouco de não fazer a pergunta correta, né? Peca de não fazer a pergunta correta ou até de desistir, dependendo da colocação que o cliente faz. Você já sai de perto e muitas vezes a colocação dele não é para você sair de perto, é só me deixa aqui um pouquinho, mas fica perto porque eu vou te chamar e ele vai chamar. Quem nunca falou? Estou dando uma olhada e você vira as costas e o cliente te chama. Então a sondagem vai muito disso, né? De você perceber o cliente, identificar o que ele está fazendo, a forma que ele está fazendo. E depois, assim que ele escolheu o produto, fazer a demonstração correta, né? Exatamente. E vocês têm um mix de produto, por mais que trabalham... É um mix lá, né? Roupa, sim, agora sim. Tem roupa, tá com tecnologia, cama, mesa, banho, banho. Tecnologia... Vendas online. Produtos financeiros, a gente tem toda uma parte de também financeira da empresa, né? Hoje nós temos nosso cartão digital, é um banco digital praticamente, né? Então, para nós aí, hoje nós estamos brigando aí com os grandes aí, bancos digitais também. Que legal. Então, a gente oferece cartão digital, cartão de crédito. Então, tem uma infinidade de,
de produtos. É bem completa. E aí é bem legal, que é nesse momento da sondagem, da demonstração, que você tem que aproveitar alguns ganchos para ir colocando outros produtos, que a gente chama agregar produto à venda, não é? Sim. Porque, eu quero comprar só essa camisetinha. Ah, que legal. Demonstrei a camisetinha. Mas você tem que ter expertise e dizer, tem a camisetinha, tem isso aqui, e você tem o cartão digital, e você tem isso. Né? Hoje você tem que ter um... Na verdade, é criar essa necessidade no cliente, né? Exatamente. Esse é o principal, acho que hoje o desafio do vendedor é criar necessidade no cliente, é mostrar para ele algo que talvez ele não veio buscar. Ele merece isso. Sim. O cliente é o principal, merece. Né? Sempre. Eu falo que o cliente merece que a gente mostre para ele aquilo que talvez ele não saiba o que quer, mas nós temos. Por que que nós não mostramos? Perfeito. Não é? Vamos seguir. Temos uma pergunta da Jéssica, da Bahia. Jéssica Pereira, da Bahia. Ela diz o seguinte: como abordar o cliente quando ele entra na loja? Eu vou deixar algumas coisas aqui, mas primeiro eu quero que você me fale. Como abordar? Isso aqui tá aqui? Você acha que segue? Cumprimentar com entusiasmo? Não ter pressa na abertura e mostrar interesse. Mas aqui eu resumo que é agir de maneira natural. O cliente entrou na loja, é cumprimentá-lo, olho no olho, olhar para ele, lógico, de maneira com entusiasmo, com otimismo, né? Afinal, o nosso papel ali é passar isso para o cliente também. Então, a partir da hora que você faz de maneira natural, tudo se torna mais fácil. Os treinamentos de atendimento que vocês dão lá trabalham muito com esse negócio de empatia, do sorriso, do olho no olho, né? Pelo que eu li, vocês trabalham muito com essa coisa da busca pela experiência a partir do contato, né? E fique bem claro, de maneira natural, né? Porque não tem coisa pior que o cliente entrar na loja e você já de falar de uma maneira automática ele perceber isso. Isso não é bom. Então é um bom dia, uma boa tarde, isso daí deveria fazer parte, né? Isso aí é o natural nosso quando alguém entra. Então, essa primeira parte. Essa pressa aqui na abertura da venda é importante a gente ressaltar, né? Porque às vezes a pessoa chega, ela tá ali quietinha e você já... Você vai comprar o quê? Você já quebrou o rapport, que eu falo, você quebrou a empatia, sim, né? Sim, não deu o tempo do cliente, né? Pode ocorrer de clientes já querer que você abra a venda? Pode. Aí vai da identificação do cliente, você percebeu o momento dele. Mas grande parte precisa de pelo menos um tempinho para se ambientar. Exatamente. Esse mostrar interesse, eu gosto muito de trabalhar, porque às vezes as pessoas me perguntam assim, Lili, como é que eu mostro interesse pelo cliente? Ouça, olhe para ele. Fique prestando atenção nele, né? Porque às vezes a gente está aqui olhando para você, diz que é olho no gato, outro no peixe, né? O outro cliente entrando e diz assim... Eu digo que, né? Mostrar interesse no cliente é uma comunicação muito mais assim, ela não é verbal, né? Você transmite através do movimento que você faz, da maneira como você se porta perto dele. Ele olha, ele enxerga você, a maneira como ele te enxerga é a maneira como você mostra interesse para ele. Exatamente. É o nosso não verbal. Lembram? 93% da nossa comunicação é não verbal, apenas 7% nas palavras. E esse interesse aqui, você não precisa falar, você é muito querido para mim, não há necessidade. Mas se você é gentil. Sim, né? Ele percebe. Ele percebe, ele sente. Ainda mais na Pernambucanas, que eu conheço há muitos anos, os clientes têm agora um cliente mais novo e tal, mas por exemplo, em São Paulo, com a nossa experiência, em São Paulo, a Pernambucanas vem de tradição, da pessoa mais velha, do carnê, né? Eu lembro dos carnezinhos. Do caderninho, né? Do caderninho. Bem antigo mesmo. Ou seja, muitas vezes o cliente que vai lá, ele precisa até de mais, não só interesse, como mais atenção, porque ele já vem de uma história. Às vezes são pessoas mais velhas, né? Às vezes são pessoas que têm um carinho maior, eles já se sentem parte daquela empresa. Não sei se você sente, ainda não sei em Juiz de Fora. Mas em algumas cidades não, que você passou? Não, tem um monte. Juiz de Fora, como já teve a Pernambucanas na década de 90, ainda temos clientes que entram aqui e tem aquele conflito de geração, né? Um cliente que conhece muito mais a Pernambucana que às vezes o próprio colaborador que está na loja. Então essa empatia, esse mostrar interesse, isso aí resolve tudo. Isso é bom. Inclusive esses conflitos de geração também resolve. É isso mesmo. Gente, é só cuidar. Né? O cliente precisa ser cuidado. Olha só, cuidado para não perturbar o cliente, tá? A gente trouxe uma dica para você, e isso aqui eu achei sensacional. Até vi no Instagram esses dias, alguém colocou assim: ô, pessoal de São Paulo, vocês têm recebido tanta ligação de vocês aí, porque a gente já não aguenta mais receber, né? Que é aqui, ó, uma plataforma que bloqueia telemarketing de telefonia, ultrapassa 1 milhão de cadastros, né? Que é o Não Perturbe. É criado a partir da determinação da Anatel, registrou 1,125 milhões de cadastros de clientes nessa quinta-feira. Ô, gente, já foi-se a época da gente ficar perturbando o cliente. Aqui a gente está falando por telefone. Aqui, olha que estratégia da Avan. A Avan tem uma estratégia assim, ó. Tem os cestinhos. Quem quiser ser atendido, deixa eu tirar isso aqui para você ver. Não sei se dá para vocês verem aí. O azul tá escrito assim, seja atendido. O verde, comprar sozinho. Pronto. E se ele precisar de você, aí uma coisa que eu sempre falo, que eu quero que você me ajude.
Ele tá para comprar sozinho, mas ele vai precisar de você. Talvez, se ele quiser, ele tá na sua loja, ele é o seu presente. Então você também tem que dar atenção para ele. O que que você acha? A atenção tem que ser a mesma para quem quer ser atendido. A mesma forma. Aí a demanda parte do cliente, né? Aí não é da gente. Se a demanda parte dele, o atendimento tem que ser o mesmo. Tem que ser o mesmo. Da mesma forma. Ah, não, mas o senhor tá com um carrinho verde que não é para ser atendido. Oi? Não, nem pode, né? Oi? Eu sempre falo, oi? Que isso, gente? Tá tudo... Eu gosto muito de uma frase, a gente fala assim, lá em São Paulo é... Que isso, né? Imagina! E essa é uma estratégia legal. Como que é a estratégia que vocês têm lá para não perturbar o cliente? Como que vocês falam para os atendentes hoje, né, treinam eles nessa coisa de não perturbá-lo? Sim, nós temos um modelo que é o não assistido, né? Então, se o cliente entra na loja e ele não demanda esse atendimento, a gente fica próximo a ele, caso ele demande, porque o cliente ele pode sim não querer atendimento naquele momento, daqui 10 minutos precisar do atendimento. Mas a gente deixa ele à vontade. Entendi. É, através dos sinais que ele vai emitir, a gente age ou não. Vocês prestam atenção se ele está olhando, se ele está procurando. Então, sim. O atendente, ele já fica de olho. Perfeito. Não é mais aquele ativo. Antigamente era o ativo, né? A gente se lembra. Se ele precisar desse atendimento ativo, ele vai ter também. Vai ter também. Da mesma forma. Eu me lembro muito bem que tinha um atendimento ativo. Da gente já entrar na loja e eles já acompanharem a gente, né? Está sendo quase uma sombra, né? Você lembra? Sim. Eu lembro de uma loja que a gente falava muito em São Paulo, não existe mais, mas talvez você se lembre também, a gente é quase da mesma idade, a Mesbla. A gente, você lembra da Mesbla? Acho que você é mais novo que eu. Ela tinha fechado, eu lembro de nome. Assim, a Mesbla era engraçadíssima, era puxado de fora, era na época que nós não vendíamos atendimento, vendíamos produto, que era no marketing 1.0 ainda. A gente era laçado do lado de fora, assim, ó. Mas tem que pegar cliente pelo laço. Até hoje ainda uso um pouco. Não tem algumas lojas assim? Lá em São Paulo tem muitas assim ainda, não tem? Aqui de fora não sei, mas lá tem. Acho que loja de calçado isso ainda é comum. Você tá na vitrine, né? Ainda tem o pegar pelo laço. É muito interessante. Gente, deixa o cliente em paz, mas olhe pra ele. Faça ele sentir que a hora que ele levantar um braço tem alguém perto de você. É a estratégia Pernambucanas, tá? Ó, adoro! Como driblar o só estou olhando do cliente? É do Carlos Matos, do Espírito Santo, onde você já esteve lá pela região. Sim. Do Espírito Santo. Deixa eu ver o que a gente tem de dicas aqui. Ah, é isso aqui, ó. Dê tempo ao seu consumidor, deixe o cliente olhar. Faça as perguntas certas na hora que ele te chamar. E não jogue suas metas para cima dele. Me fala um pouco sobre isso. Como que a gente... Nós temos um padrão de atendimento, né? Mas a gente tem que entender que o cliente também tem um padrão. E esse, só estou olhando, é um padrão, acho que, pelo menos nacional, do cliente falar o quê? Só quero ficar à vontade por um tempo, mas já vou te chamar. Então, só estou olhando dele, ele fala isso, mas o não verbal transmite outras coisas. Aí é onde ele demanda ajuda, demanda alguma informação. Então, só estou olhando, na verdade, ele está falando, dá um tempinho, deixa eu conhecer, deixa eu entrar na loja, daqui a pouco eu vou te chamar. Porque é bem comum o vendedor falar para o cliente, está precisando de ajuda? Só estou olhando. Ele vira as costas, vem cá, me ajuda numa coisa. Então, a gente tem que entender que só estou olhando nada mais é que um padrão do cliente falar, espera um pouco, deixa eu entrar, me ambientar, agora sim, vou demandar alguma coisa. E eu falo algumas vezes que na comunicação... cada um representa a realidade a partir da vida que tem, né? E as pessoas às vezes são vergonhosas, elas têm vergonha, ou às vezes elas acham que estão incomodando. Então são vários fatores também psicossociais ou psicoculturais que fazem com que, por exemplo, numa cidadezinha pequena, muitas vezes a pessoa ela é mais retraída. Numa cidade maior, talvez ela é um pouco mais dinâmica. Sim. Então a gente perceber isso e entender que, além de ser um padrão, pode ser uma frase comumente usada, já registrada na... Ele entra e fala, só estou olhando, mas ele nem olhou nada. Não, olhou nada. Só entrou, né? Já fala isso. Eu uso um pouquinho assim, ó. Vou dar só uma olhadinha. Então eu falo assim, daqui a pouco eu te chamo. Agora que eu já tenho experiência em técnicas em venda, aí você fala assim, daqui a pouco eu te chamo, pode ficar à vontade. Pronto, eu gosto muito. Essa faça perguntas certas. Quando o cliente precisar de você, aproveite para fazer as perguntas certas e ajudá-lo a definir o que ele precisa, mostrando que você é quem melhor pode ajudá-lo no que ele procura. Caminho? Caminho. Aqui é um exemplo bem, assim, pode parecer até meio bobo. O cliente às vezes está com uma peça na mão e você vai oferecer outra sem nem ter sanado a dúvida dele em relação ao produto que ele está mexendo. Então é fazer as perguntas certas, também aproveitar aquele momento. E sabe uma coisa que eu oriento muitas vezes?
Pare de mostrar 40 coisas para o cliente. Primeiro pergunte o que ele quer ver. Sim. E seja assertivo. Você conhece o produto, você conhece a sua loja. Aí você fala, ah, eu quero comprar um lençol. Aí você chega com 50. Blá, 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 blá. Aí nós temos 9 tipos de clientes. Um deles é o indeciso. Ele vai embora porque ele ficou confuso. Isso acontece muito, né? Dentre outros tipos de clientes, a gente tem identificado em alguns livros 9. Um deles é o indeciso. Aí você chega e põe 10 na frente dele assim, ó. Ai, fiquei tão na dúvida. Oh. Levou nenhum nem outro. Nenhum nem outro. O que que eu falo? Seja você assertivo. Se você conhece, ele fala, eu quero lençol. Para qual tipo de cama? Me explica qual o seu interesse. Aí ele vai explicando. Converse com o cliente, bata papo. Quase estampa, não gosta. Daqui. É, você, como que você quer? É para onde? É pra... Ah, tem várias maneiras de fazer, né? Exatamente. Colher essa informação do cliente. Pronto, colhemos. Ah, ó, trouxe esses dois para você. Gente, somos nós que conhecemos o produto e a nossa loja. Somos nós que temos que ser os consultores. Lembra da venda consultiva que falamos ontem? Você imagina chegar numa loja como a Pernambucanas e falar assim, olha, eu quero organizar o meu quarto, eu quero organizar a minha sala e estou precisando organizar a minha cozinha. E tem um vendedor que fala assim, vamos juntos, vamos para o quarto. Okay, vamos lá, ó, aqui estamos, né? Ele vai contribuindo e fazendo você tomar as decisões junto com... Com o cliente, não é isso? Muito mais um consultor também, né? Chama venda consultoria. É, a gente tá falando muito dessa venda de consultoria, né? Curadoria, né? O cliente isso. Procura muito isso. Muito, muito. É, não jogue suas metas para cima dele. Controle sua ansiedade. Cliente não gosta quando percebe que o vendedor só quer vender alguma coisa. Não importa o quê. Mas, então leva isso daqui. Você tá pedindo lençol e a pessoa fala... Sai daqui sem nada não, leva uma meia. Mas até que ele leve uma meia, né? Também, mas não é assim que funciona, né? Pelo menos tem que fazer de forma adequada. Exatamente. Como é que vocês trabalham essa ansiedade? Agora eu vou entrar num assunto que talvez é pequenininho, tá? Sim. Mas como que trabalhar essa ansiedade do vendedor? Primeiro que a gente tem que trabalhar um pouco dessa autoestima dele, porque rejeição é o que a gente mais tem em vendas. É assim, não é o que mais tem, mas a gente tem que saber trabalhar com ela. E ansiedade. Na verdade, ele tem que confiar muito no trabalho dele, principalmente no potencial dele de venda. Se ele perder uma venda ali, ele está com a meta, às vezes, para bater o último dia do mês, se ele confiar realmente no potencial dele, ele perdeu uma venda, mas vai vir a próxima, ele vai agir da mesma forma, porque ele sabe que uma hora vai sair a venda. Então, o vendedor ter essa segurança, acho que é o principal, para ele não ter ansiedade. Você sabe, gente, a programação neurolinguística, a neurociência, ela diz que a ansiedade é percebida pelo outro. A gente, além da gente soltar energia mesmo, né? Enfim, essências mesmo do nosso corpo, ela é percebida pela nossa microexpressão facial, que a gente fica... O corpo não mente, porque o não verbal não mente. Claro, o corpo fala, né? Grita. Livro, né? E aí você começa a falar de uma forma muito rápida, pelo amor de Deus, você falta pedir, pelo amor de Deus, compra de mim. E aí o cliente faz o quê? Medo. E o medo faz o quê? Ou eu travo ou eu corro. Então, pensem nisso, gente. Vamos seguir. O João Guilherme, de Minas Gerais, ele diz assim, o que posso fazer nas etapas de demonstração e argumentação para aumentar as minhas vendas? Aí nós temos algumas dicas aqui. Faça com que o seu cliente entenda o valor do produto que você está demonstrando para ele. Exalte o produto que você está querendo vender, mas não menospreze os produtos de outros fabricantes e marcas. Foi-se a época da gente falar mal da Riachuelo para vender na Pernambucanas, né? O cliente nem cai nessa, né? Tem muita informação, então é muito difícil você falar algo desse tipo e o cliente engolir isso. Hoje em dia, com excesso de informações que ele tem, ele muitas vezes é mais informado que o próprio vendedor. Então tem que tomar muito cuidado com o que vai falar. Porque vocês estão muito fortes também nas mídias digitais, né? Sim, sim. Site, aplicativo, Instagram, vocês estão com aplicativo, sim. Né? E como é que tem sido essa venda que a gente chama de omnichannel, né? Que o cara vê lá, vai lá buscar na loja. Como é que tem sido isso? Tem sido um barato, muito bom. Principalmente é porque nós temos clientes de uma geração um pouco mais antiga, o qual a gente também oferece esse sistema de venda para ele. E a gente muitas vezes acreditou que será que esse cliente vai aderir? E muito pelo contrário, independente da geração. Os clientes gostam de ter essa praticidade, né? De poder tudo dar na palma da mão, no celular, pagar conta pelo celular. Hoje a gente faz transferências bancárias, tudo pelo celular, ele consegue ir na loja, tem a gama de produtos lá na loja, ele pode também, se não achar algum produto, olhar pelo celular. Então essa praticidade
independente de geração, todo mundo acolheu muito bem. Que bacana. Nós estamos tendo um sucesso muito grande nessa parte. Que bacana, que bacana. Gente, ó, uma estratégia da Tudo Celular, que é bem interessante, ela põe dois modelos e compara. Ó, o meu tem isso, esse tem isso, ó. Ele tem isso, tem isso, tem isso, ó, os benefícios, mas não tô falando mal. Eu tô dizendo, ó, eu tenho esse, fulano tem esse. Eu faço isso e fulano faz isso. Essa é uma estratégia de comparar os modelos de celulares. Às vezes o cliente pode chegar na sua loja e falar assim, nossa, eu vi essa mesma peça lá na loja X por preço Y. Isso, muitas vezes, o cliente, o vendedor não tem muita argumentação. Ele fala, alguns falam assim, ah, então compra lá, né? Eu já peguei... Não, de jeito nenhum. Nem pode. Nem vi alguém falar isso. Mas eu já peguei pessoas fazendo isso, tá? Na dúvida, chama o gerente, gente. Exato. Chama o gerente, dá um jeito. E como é que vocês orientam nesse aspecto? Quando chega e fala assim, ah, olha... Às vezes é caô, né? Que a gente fala, é caô do cliente, tá querendo ganhar uma. Mas às vezes é fato. Como é que vocês transpõem? Porque isso é uma objeção. Sim, mas a maioria dos clientes que vem numa loja, quando ele fala, os preços normalmente não são tão diferentes de uma loja para outra. Isso. Então o que define, lá no começo do slide você até mostrou, né? É, grande parte dos clientes não levam pelo preço. Então vai levar pela, talvez, a forma que o vendedor está atendendo, a forma da entrega do produto, quais são os benefícios que tem juntamente com a compra do produto. Então são outros aspectos que vão definir, não só, a gente fala de monetário, né? Não só no valor X do produto. Aqui até uma coisa bem interessante, faça que o cliente entenda o valor do produto. Aqui não está falando o preço do produto, está falando o valor do produto. É, muitas vezes a gente erra nisso. É, eu posso ter um celular mais barato na loja do preço de R$500. Para o vendedor, aquele celular é o mais barato da loja. Mas para o cliente que tem só R$500, é o celular. E é o mais valioso. É o melhor. Né? Então aqui a gente fala muito de valor de produto, não de preço. Isso. Isso é gente, muito importante. Na vida, tá? Um conselho. Pare de ver preço. Começa a ver valor, sabe? Valor é diferente de preço. A gente confunde muito isso, sabe? Daniel, em tudo. Ah, vamos fazer tal coisa, ai, é caro. E o valor daquilo, né? Vamos começar a prestar atenção em valor. É, o valor é percebido por cada cliente, cada pessoa. Cada um. Né? O valor que você dá num produto pode ser o mesmo valor que você dá para outro cliente. Por isso que a gente tem que perceber, sentir, observar o cliente, né? E o valor, eu sempre falo muito, para de vender produto. Você não vende produto. Você vende benefício, vantagem, você vende prazer, você vende satisfação, você vende conforto, você vende isso. Você não vende mais produto. Né? O cliente não entra na sua loja buscando um produto. Ele primeiro que venda, gente, é transferência de emoção, de sentimento. Então ele sente, tá? Outro exemplo aqui, ó. Mostre que a tendência de ênfase nos produtos mais vendidos na loja e fale que outros clientes já adquiriram o produto e acharam, gostaram e acharam mesmo e tal. Por quê? Você pode trabalhar com os gatilhos aqui da autoridade, né, da prova social. Pô, ó, esse aqui é o mais vendido na loja. Ó, esse é o lençol que a gente tem vendido mais. Exclusividade, né? Exclusividade. Esse só a gente tem. Quer dizer, olha a quantidade. Olha, eu fico pensando, a quantidade de caminho que a gente tem pra... Tem muitos. Que é muito legal, né? Vendas é um troço muito interessante. Ontem eu falei que muitas pessoas, muitos vendedores, são vendedores para virar gerentes. Em algumas lojas, principalmente. Mas eles se esquecem que eles podem ser os melhores vendedores e às vezes ganhar muito mais financeiramente, porque vendas hoje o teto não tem, o céu é o limite, não é? Nós temos exemplos na empresa de pessoas com alto potencial para gerenciar, mas tem um alto potencial para vender e até hoje é vendedor e isso não tem problema nenhum nisso. Ele é um ótimo profissional da mesma forma. Exatamente, porque as pessoas começaram a ver a venda como um subemprego. Ah, eu vou procurar emprego de quê? De vendedor. Ei, deixa eu te falar uma coisa. Colega, vendas é uma habilidade que você adquire. Você não nasce vendedor, você se torna um bom vendedor. Então você tem que estudar, você tem que pesquisar, você tem que participar de coisas como esta aqui. Não é assim chegar... Ah, não, tudo bem. Você quer ser um tirador de pedido. Ah, normal. Né? Tirador de pedido é aquele... Né, Daniel? Não é o que vocês pensam lá. Vamos responder essa aqui. Percebo que os meus funcionários têm muita dificuldade no fechamento da compra. Quais técnicas posso aplicar neste momento? O Alexandre Silveira, ele é do Rio de Janeiro, fez essa pergunta pra gente. Fala pra gente, na sua opinião, qual que é as técnicas de fechamento que você mais trabalha? A questão da técnica de fechamento é uma coisa muito particular também. Né? Às vezes a gente tem um vendedor que faz um trabalho muito bom e o outro vendedor olha, eu acho que se eu fizer o mesmo padrão que ele, vai dar certo. Um fecha, o outro não. A pessoa tem, na verdade, a definir o padrão dela, de acordo com o perfil dela, ela implantar esse padrão. Mas na maioria das vezes é fazer perguntas abertas para o cliente. Perguntas que dê a opção de ele responder, diferentemente de você falar, você não vai levar, ou é isso mesmo, ele falar sim ou não, fugir disso. Então essas são perguntas abertas, o qual permita você interagir com ele.
E você entender, talvez, até a necessidade, o porquê ele não está levando. Uhum. Às vezes são detalhes, né? E vendas, principalmente do fechamento, é detalhe. Aqui tem alguns exemplos muito bons. É, ele fala aqui, ó, antes do cliente concordar com a compra, os vendedores podem utilizar as seguintes perguntas. Ó, onde você gostaria que fosse feita a entrega, se é uma coisa para entregar? É, prefere que a entrega seja feita na terça ou na quinta? A gente já está estimulando o cliente a eles irem para alguns lugares. Pergunta certa, tá, gente? É, o preço vai subir na próxima semana, por isso, se não fechar agora, ó, vem comigo, né? Que aqui é escassez, né? É, eu li, esse aqui a gente tirou de um livro, eu não vou me lembrar qual livro, meu Deus. Depois a gente põe nas descrições para vocês. E é muito interessante que ele foi testando várias técnicas. E aí o autor fala assim, existem milhões de técnicas de fechamento. Milhões, milhões. Mas ele fala, essas aqui são algumas que dão certo, mas tem um tanto de outras que dão certo. No Spin Selling, que a gente conversou segunda-feira, ele fala que o fechamento ele vai chegar com perguntas também. Você perguntando, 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 fazendo com que a pessoa sinta o desejo implícito naquilo. Fazendo essa interação com o cliente também. Exatamente. Né? Não é o interrogatório, né? Não. É uma interação com ele. Isso, né? Que eu falo. Às vezes a pessoa fala assim, agora eu vou começar a perguntar, hein? Vou pegar o script lá. O cliente fala, meu Deus do céu, essa mulher tá me fazendo uma entrevista? É, algo que já estava definido, ele desiste. Ele desiste, porque ficou chato. Né? Para se diferenciar, ofereça suporte pós-venda, tá? Serviço de troca, serviço para tirar dúvida, né? De tudo. E vai oferecendo seus serviços para que ele fique contigo, para que ele goste de estar com você. Aqui a relação do pós-venda é uma coisa muito interessante. Se a gente tem um padrão de atendimento que fala assim, só estou olhando, a gente também tem um padrão do cliente que fala, na hora de vender, foi bom, né? Agora a hora que deu algum problema, a hora que é o pós-venda, aí ninguém quer me atender. Então isso daqui também é muito importante. Saber da satisfação do cliente. Fidelizar o cliente, né? Eu digo que assim, o cliente ele compra na tua loja, mas ele se torna cliente mesmo na hora do pós-venda. Na hora que você conversa com ele depois. Perfeito. Pera, ô gente, eu fiz alguma coisa aqui no... Agora eu acertei. É tudo novidade, tá? A tecnologia e eu temos um relacionamento sensacional. Daniel, nós estamos terminando. Quero suas considerações finais, pessoal que está em casa, acompanhando a gente ou ao vivo, ou que vai acompanhar conosco gravado. Diga para eles, para alcançar o sucesso em vendas, faça o quê? Faça tudo que a gente falou aqui e mais um pouco, né? Embora tenha o padrão de venda, sempre você tem que acreditar que o feeling do vendedor é o ponto crucial. É o que dá o sucesso ou não. A gente fala que tem gente que fala assim, vender é uma arte, ou tem gente que tem o dom de vender. Eu acredito muito nisso, realmente. Tem gente que tem o dom para vender. Ah, mas isso então, se eu não nasci assim, eu não vou ser vendedor? Não, a gente pode aprender a ter o dom de vender, né? Toda empresa que você for trabalhar na parte de vendas tem sim, cada uma empresa tem seus padrões. Mas o fato de você querer e gostar de pessoas é o principal. Eu vi uma frase um dia que fala assim, 100% dos clientes são pessoas, 100% dos vendedores são pessoas. Então se você não gosta de pessoas e não entende de pessoas, você está fora do negócio. Então o primeiro ponto para ter sucesso na venda é gostar de pessoas. O resto a gente aprende e dá um jeito. A gente aprende e dá um jeito. A gente aprende mesmo, tá, gente? Temos um curso aqui de técnicas de venda e excelência no atendimento. Temos vários outros trabalhos aqui na Voito que contribuem. Mas aqui, se você também não quer, não adianta, né? Não adianta. Tem que gostar. Tem que gostar. Tem que gostar. Gente, delícia demais o nosso bate-papo gostoso. Espero que vocês tenham aproveitado ao máximo. Olha, tá aqui, ó, o que a gente trouxe é uma prova. Tá? É prova do que a gente tem conversado aqui, de que o atendimento é o caminho para o sucesso. Sim, com certeza. O mix de produto na loja, ok. Uma loja bonita, ok. Mas eu preciso que esse cliente ele venha ver isso, né? Se não tiver o contato com o cliente, todo o marketing, tudo é jogado fora. Tudo jogado fora. É jogar dinheiro perdido. Exatamente. Que bacana. Muito bom, muito bom. E olha, feliz demais, sabe por quê? Quando eu ouço falar das terras de mamãe, onde eu já morei muito tempo, eu fico tão feliz, Daniel. Goiuiri, olha que situação. Gente, semana que vem eu tô de volta, tá? Aí, na semana que vem, é na segunda-feira. Nós vamos falar de startup enxuta, segunda-feira, dia 7, 12h30. Nós vamos descobrir como que os empreendedores atuais utilizam a inovação contínua para criar empresas extremamente bem-sucedidas. Gente, bem-sucedidas. E aqui, inovação contínua, aprendizado contínuo, tá? E na sequência, na quarta-feira, nós vamos começar, então,
um workshop de cultura enxuta, tá? Vai ser quarta, quinta e sexta da semana que vem, às 12h30, nós vamos aprender como alavancar os seus resultados aí da sua empresa, adotando uma cultura de eliminação de desperdício, dinheiro jogado fora. Daniel, muito obrigada, seja sempre bem-vindo. Eu que agradeço pela oportunidade aí de falar um pouco da minha carreira, um pouco da empresa onde eu trabalho também. E pode contar comigo aí, se precisar. Vamos sempre, aí. Sempre. A gente vê orgulho, propósito do que você faz. Isso é obrigado. Muito bom. Muito bom. Obrigada, gente. Até segunda-feira. Tchau, tchau. Obrigada.